Por volta de 1160 a.C., nas colinas áridas e poeirentas de Ofra, na tribo de Manassés, onde o sol do meio-dia castiga a terra como um julgamento divino inexorável, o ar está impregnado pelo cheiro acre de trigo debulhado às pressas e pelo suor salgado de um homem curvado sob o fardo da sobrevivência. Gideão, filho de Joás, da casa de Abiezer, malha o grão com mãos calejadas, que tremem não só pelo esforço, mas pelo terror constante que rói sua alma como traças em um manto sagrado. O lagar de uvas, um poço escavado na rocha para prensar o suco púrpura da vindima, agora serve de refúgio improvisado, suas paredes úmidas e frias, exalando umidade mofada que se mistura ao pó dourado que sobe em nuvens sufocantes a cada golpe do instrumento de debulha. Seus músculos das costas ardem como fogo lento, cada fibra protestando contra o peso da colheita furtiva, enquanto seus olhos, semicerrados contra o brilho cegante, varrem o horizonte onde as planícies de Jezreel se estendem como um tapete de ervas secas, vigiando os rastros de camelos midianitas que devoram tudo como gafanhotos enviados por uma praga ancestral. Dentro de seu peito, o coração de Gideão lateja com um ritmo irregular, ecoando as 7 longas estações de opressão que Israel padece. 7 anos em que os midianitas, aqueles nômades selvagens do deserto, com suas tendas negras tremulando ao vento oriental como sombras do abismo, invadem anualmente, pilhando os celeiros, incendiando as searas maduras e deixando o povo de Javé reduzido a cavernas e coves, mendigando migalhas da própria terra prometida. Por que, ó Senhor? Sussurra sua mente em agonia silenciosa, enquanto o vento quente acaricia sua pele queimada, carregando o distante balido de ovelhas esfarrapadas e o choro abafado de crianças famintas nas cabanas de barro próximas. Você sente, nesse instante, o aperto opressivo no peito, como se o próprio céu de bronze se fechasse sobre sua cabeça, sufocando qualquer esperança de libertação, revelando o pecado coletivo de Israel, sua infidelidade aos mandamentos, sua adoração a Baal e Astarote, ídolos mudos que não podem salvar, e o julgamento que se abate como uma nuvem de ira divina. A sombra alongada de uma árvore de terebinto se projeta sobre o lagar, dançando com o tremor das folhas secas ao sopro intermitente da brisa, quando uma presença inexplicável irrompe no ar já carregado de tensão. Um anjo do Senhor surge, não com trombetas estrondosas ou glória flamejante, mas com a sutileza de um peregrino comum, sentado à sombra fresca da acácia nodosa, cujos galhos retorcidos parecem veias expostas da terra sedenta. Seus olhos, profundos como poços eternos, fixam-se em Gideão, e sua voz ressoa como o eco de trompas distantes nas montanhas de Gileade. O Senhor é contigo, varão valoroso. O debulhador escorrega das mãos calejadas de Gideão, caindo com um clangor metálico que reverbera nas paredes rochosas do lagar. E um suor frio brota em sua testa, misturando-se ao pó que lhe cobre o rosto como uma máscara de cinzas penitenciais. Seu coração, outrora ritmado pelo medo servil, agora galopa como um cavalo selvagem das estepes midianitas, e ele ergue o olhar confuso para aquela figura etérea, envolta em luz sutil, que perfura o véu do meio-dia. Eu? Valoroso? Pensa ele, enquanto o cheiro de terra remexida e trigo esmagado enche suas narinas, e o sol queima sua nuca como o dedo acusador de um profeta. A pele de seus braços se arrepia, cada poro exalando o pavor de ser escolhido para o impossível, ecoando as antigas promessas de Javé a Abraão e Moisés, a aliança de misericórdia que persiste apesar da rebelião humana. Gideão responde com voz trêmula, rouca como o crocitar de corvos sobre carcaças. Se o Senhor está conosco,
Por que tudo isso nos sobreveio? Onde estão os seus prodígios que nossos pais nos contavam, dizendo: Não nos tirou o Senhor do Egito? Mas agora nos desamparou e nos entregou na mão dos midianitas. O anjo sorri com serenidade divina, e o ar ao redor parece pulsar com uma brisa fresca, carregada do aroma de maná celestial, dissipando por um instante o fedor da miséria. Enquanto o sol desce devagar para o ocaso, tingindo o céu de Jezreel com faixas de sangue e âmbar, Gideão prepara um cabrito e pães ázimos em uma pedra achatada, suas mãos tremendo ao sovar a massa úmida que gruda aos dedos como argila do pecado. O fogo crepita baixo na fogueira improvisada, lançando sombras dançantes que lambem as paredes do lagar como línguas de julgamento, e o vapor da carne assada sobe em espirais gordurosas, misturando-se ao incenso natural da resina de terebinto. Ele oferece a refeição ao mensageiro com reverência hesitante, e eis que o anjo estende a vara, tocando a carne e os pães. Chamas irrompem do rochedo seco, devorando a oferta em um holocausto instantâneo, deixando apenas cinzas frias e o cheiro acre de sacrifício aprovado. Gideão cai de joelhos, o pó aderindo às suas vestes rasgadas, e clama: Ai de mim, Senhor Javé! Eis que vi o anjo do Senhor face a face. Mas a voz divina o acalma como um bálsamo em feridas abertas. Paz seja contigo. Não temas, não morrerás. Naquela noite, sob o manto estrelado que parece um exército celeste em vigília, Gideão constrói um altar na encosta rochosa de Ofra, chamando-o Javé Salom. E o vento noturno sussurra através das oliveiras antigas, carregando o eco de orações ancestrais. Você sente o orvalho frio perlado em sua pele, o peso da vocação divina ancorando seus ossos à terra, enquanto a alma de Gideão se agita entre o pavor e a faísca de fé. Um momento que revela como Javé escolhe os fracos para envergonhar os fortes, transformando o covil de um debulhador em berço de um libertador. Dias se arrastam como sombras alongadas sob o sol impiedoso, e a voz do Espírito de Javé desce sobre Gideão como um vento flamejante das alturas do Sinai, ordenando: Vai com esta tua força e livra a Israel da mão dos midianitas. Não te envio eu? Mas dúvida rói seu espírito como ferrugem em uma lâmina sagrada, e ele suplica por um sinal, preparando um velo de lã no terreiro plano de Ofra, onde o solo endurecido pelo pisoteio de rebanhos exala poeira antiga. Naquela madrugada, o orvalho celestial beija apenas o velo, deixando-o encharcado como um útero de misericórdia, enquanto a terra ao redor permanece seca como os ossos de Israel no exílio. Gideão espreme a lã, e água pura escorre entre seus dedos calejados, pingando no chão com o som ritmado de lágrimas divinas. Ao entardecer seguinte, com o céu debruado em púrpura e o ar carregado pelo canto lancinante dos grilos nas ravinas, ele repete o teste invertido. Agora, a terra bebe o orvalho como uma noiva sedenta, e o velo permanece seco, seco como o coração endurecido do povo em sua idolatria. Não me destruas pela minha impaciência, ó Deus de Abraão, murmura Gideão, ajoelhado no limo úmido, sentindo o frio noturno subir por suas pernas nuas, enquanto estrelas piscam como olhos de testemunhas eternas. Esse duplo milagre, tecelão de certeza em meio à incerteza humana, marca o turning point. A obediência hesitante de Gideão floresce, ecoando a fidelidade de Javé à aliança, provando que a redenção não depende da força do homem, mas da palavra soberana do Criador. A lua crescente ilumina as encostas íngremes de Ofra quando Gideão, impulsionado pelo fogo interior do Espírito, avança sob o manto da meia-noite em direção ao altar profano de Baal, erguido por seu próprio pai Joás no cume do outeiro forte. O ar noturno,
É cortante como lâmina de sílex, carregado pelo aroma resinoso de incenso pagão queimado em rituais lascivos, e o chão rochoso machuca as solas endurecidas de seus pés descalços, cada passo ecoando como um martelo contra o ídolo da rebelião. Com um machado de cabo nodoso, pesado em suas mãos suadas, ele abate o poste ídolo de Astarote, as tilhas voando como faíscas de julgamento, e arrasta a lenha sagrã para uma pira improvisada ao pé do altar de pedra. O golpe final racha a imagem de Baal em pedaços irregulares, que ele empilha com a madeira, ateando fogo com pederneira que solta centelhas vermelhas na escuridão. Chamas rugem para o céu, devorando o amuleto da apostasia com fúria purificadora, o crepitar alto misturando-se ao uivo do vento nas ravinas, enquanto fumaça negra sobe em colunas sufocantes, impregnando o ar com cheiro de madeira queimada e essência demoníaca dissipada. Gideão treme, o suor frio escorrendo por suas costas nuas, o coração martelando como tambores de guerra midianitas, temendo a ira dos vizinhos idólatras. Escondido nas sombras das oliveiras retorcidas, ele ouve os primeiros gritos ao amanhecer. Quem fez isto? Quem destruiu o altar de Baal? Joás, despertado pelo tumulto, surge com sua lança em punho, o rosto envelhecido marcado por rugas de autoridade tribal, e desafia a multidão enfurecida. Bate-se Baal por si, ou despertará ele? Quem quiser contender por Baal, perecerá ainda esta manhã. Se Baal é Deus, contendam por si mesmo. O povo, contido pela ousadia do patriarca, dispersa-se como névoa ao sol nascente, e Gideão recebe o nome de Jerubaal. Que Baal pleiteie contra ele. Um estigma que pulsa em sua alma como uma profecia de confronto cósmico. Você sente o calor residual das brasas sob seus pés, o peso da escolha familiar ecoando a misericórdia de Javé, que usa até o pai idólatra para proteger o filho chamado. O chamado se alastra como fogo selvagem pelas tribos de Manassés, Aser, Zebulon e Naftali, e Gideão, montado em um jumento veloz cujos flancos suados exalam o cheiro almiscarado de esforço, sopra a trombeta de chifre de carneiro no poço de Arode, seu som gutural rasgando o ar das planícies de Jezreel como o brado de um leão desperto. Homens acorrem das vilas escondidas nas colinas, suas sandálias gastas chutando poeira vermelha, rostos barbados marcados pela fome e olhos flamejando com ódio contido contra os opressores. 32.000 guerreiros se reúnem ao pé do monte de Elboé, suas lanças enferrujadas reluzindo ao sol poente, o clangor de escudos de couro batendo em uníssono como o pulsar de um coração coletivo. Mas Javé fala ao ouvido de Gideão na tenda de peles, montada às pressas, o interior abafado pelo odor de suor e óleo de unção. O povo que está contigo é demais para eu dar os midianitas na sua mão, para que Israel não se glorie contra mim, dizendo, a minha própria mão me livrou. O medo rasteja entre as fileiras como serpente no joio, e Gideão proclama, quem for medroso, volte e retire-se da água de Harode. 22.000 partem, seus passos arrastados ecoando desânimo nas ravinas secas, deixando o ar carregado de sussurros de dúvida e o cheiro de poeira revirada. Você sente o aperto no estômago, o vento seco lambendo sua face como o sopro da soberania divina, testando a obediência até o osso da fé. Na aurora pálida, junto à fonte de Harode, cujas águas cristalinas brotam frias da rocha musgosa, Javé ordena novo teste. Todos os que lamberem a água com a língua, como lamba o cão, pô-los-ás num lugar à parte. Porém, todos os que se abaixarem para beber, pô-los-ás noutro lugar. O riacho murmura sobre pedras lisas, exalando frescor em meio ao calor crescente,
e os 9.000 restantes se agacham, uns lambendo avidamente como cães famintos, barriga rente à terra lamacenta, outros mergulhando as mãos em concha, bebendo com cautela guerreira. 300 são selecionados, os lamberes resolutos, cujos rostos sujos de lama reluzem com determinação feroz, enquanto os demais são enviados de volta, suas vozes ecoando lamentos nas colinas. Gideão, com o peito apertado pela providência incompreensível, entrega os jarros e trombetas aos fiéis, sentindo o peso frio da cerâmica em suas palmas úmidas, o couro dos chifres de carneiro áspero contra a pele. 300 contra miríades? Pensa ele, o pavor subindo pela espinha como gelo do Hermon. Mas a presença de Javé o envolve como um manto de fogo, prometendo vitória não pela multidão, mas pela obediência radical. Naquela noite de vigília tensa, sob o céu cravejado de estrelas que parecem sentinelas angelicais, Gideão e seu servo Purá descem furtivos ao acampamento midianita no vale de Jezreel, vasto como o mar de areia, onde tendas negras se estendem em um mar ondulante, iluminadas por fogueiras que crepitam e exalam fumaça gordurosa de carne de ovelha assada. Camelôs grunhem, amarrados em estacas, seu bafo quente misturando-se ao ronco de 30.000 guerreiros midianitas e amalequitas, cujas lanças formam florestas metálicas ao luar. O ar fede a couro curtido, suor animal e vinho azedo de odres vazios, e o chão pisoteado vira lama sob as botas de Gideão, que se arrasta de barriga no talude, coração trovejando como tambor de guerra. Um midianita conta a um companheiro o sonho profético. Eis que sonhei um pão de cevada rolando pelo arraial. Chegou a uma tenda e a derrubou, e ficou de pernas para o ar. O intérprete responde com voz grave: não é isso outra coisa senão a espada de Gideão, o hebreu. Deus entregou na sua mão a Midian e todo o arraial. O terror os invade como praga, e Gideão adora prostrado na poeira úmida, sentindo o orvalho noturno em sua fronte, lágrimas de gratidão misturando-se à lama. Você ouve o sussurro do vento através das tendas, sente o pulsar da certeza divina. Esse sonho como selo da promessa de redenção, onde o fraco pão de cevada esmaga o orgulho do opressor. O sinal irrompe como trovão silencioso. Gideão e os 300 cercam o arraial em 3 companhias, cada homem com um jarro de barro vazio contendo uma tocha acesa, cujo brilho é velado pelo crepitar abafado da chama faminta de oxigênio, e uma trombeta de chifre ecoando o chamado sacerdotal. O vale de Jezreel, banhado em prata lunar, pulsa com o cheiro de terra úmida e expectativa elétrica. O suor escorrendo pelas costas nuas dos israelitas, músculos tensos, como cordas de harpa, prontas para romper. À meia-noite, quando os guardas midianitas cochilam em meio a roncos guturais, Gideão quebra o jarro primeiro. Cacos voam como estilhaços de julgamento. A tocha explode em labareda rugidora que ilumina seu rosto barbado com glória flamejante, e ele brada: espada de Javé e de Gideão. 300 jarros se estilhaçam em uníssono, um estrondo como o colapso de muralhas de Jericó, tochas erguidas perfurando a escuridão como estrelas caídas, trombetas ensurdecedoras rasgando o ar com notas agudas que ecoam pelas ravinas. Pânico explode no arraial midianita como enxame de vespas enfurecidas. Homens tropeçam em tendas desabando. Espadas se voltam contra irmãos em confusão cega. Gritos de terror misturando-se ao clangor de metal contra metal. Camelos em debandada pisoteando os caídos em poças de sangue quente que encharcam a terra prometida. Você sente o calor das chamas lambendo o ar. O fedor de medo urinado nas calças dos inimigos. O tremor do chão sob os cascos em fuga. Enquanto Javé semeia o caos, provando que a vitória é sua, não da lança humana,
mas do sopro de sua boca soberana. A perseguição se desenrola ao raiar do dia, com o sol nascente banhando o vale em ouro sangrento, Gideão enviando mensageiros às tribos de Efraim para tomarem os vales de Beter e Jordão, águas turvas agora vermelhas de carnificina. Os efraimitas, com lanças reluzentes, capturam Oreb e Zeeb, príncipes midianitas, decapitando-os nas rochas afiadas onde o rio ruge faminto, cabeças rolando com olhos vidrados em surpresa eterna, sangue jorrando em riachos viscosos que fedem a ferro e morte. Gideão cruza o Jordão com seus 300 exaustos, pernas ardendo pelo val gelado, vestes encharcadas, colando a pele como sudário de batalha, e sobe as encostas de Sucote, pedindo pão para seus homens famintos, cujos estômagos roncam como trovões vazios. Mas os anciãos, covardes de luxo, recusam com insultos, temendo o contra-ataque midianita, e Gideão jura vingança com voz como aço forjado. Quando houver entregado Zebá e Zalmuna nas minhas mãos, tritarei a vossa carne com espinhos do deserto e com os cardos. Prosseguindo pela planície escaldante, onde o sol queima como fornalha de Nabucodonosor, ele surpreende o resto do exército em Carcor, 17.000 sobreviventes em pânico, e os massacra em carnificina lenta, espadas cortando tendões e gargantas em meio à poeira sufocante e gritos gorgolejantes. No monte Tabor, sob nuvens carregadas que prometem chuva de misericórdia, Gideão alcança Zebá e Zalmuna, reis midianitas, cujas coroas de ouro reluzem em meio a joias pilhadas de santuários israelitas. Seus camelos, briosos como os de Jó em prosperidade perdida, são abatidos, e os reis suplicam: levanta-te tu e fere-nos, pois qual o homem, tal a sua coragem. Mas Gideão, com fúria justa, chama seu filho Jéter, ainda jovem de barba imberbe, para o primeiro golpe de vingança filial, mas o rapaz treme, espada caindo das mãos trêmulas. Então, o pai mesmo os executa, suas lâminas cortando pescoços reais com precisão ritual, cabeças caindo pesadas na poeira sagrada, sangue encharcando a terra que clama por justiça. Voltando a Sucote, Gideão flagela os anciãos com espinhos e cardos, suas costas laceradas exalando sangue e urros de arrependimento tardio, enquanto o povo o aclama como Salvador, oferecendo-lhe joias de lua crescente em colares de ouro. Mas ele recusa. Não reinarei sobre vós, nem meu filho reinará. Javé reinará sobre vós. Ergue um éfode de linho fino com o ouro, pendurando-o em Ofra como memorial. Mas sua glória se torna tropeço, idolatrado pelo povo em nova rebelião sutil. Anos de paz se instalam como orvalho benéfico, mas o silêncio pós-batalha ecoa profundo. Gideão, envelhecido em Ofra, sente o peso das 70 filhas e filhos, o éfode sussurrando acusações de sincretismo, Israel voltando aos altares pagãos como cão ao vômito. Você permanece nesse crepúsculo eterno, o vento das colinas carregando o aroma de oliveiras antigas e cinzas frias do altar de Baal, o coração de Gideão latejando com a verdade revelada, que a vitória de Javé expõe a fragilidade humana, convocando a obediência perpétua, a misericórdia que julga e redime, deixando o vale de Jezreel marcado para sempre como testemunho de que o braço do Senhor não se encurta, e seu fogo consome tanto o inimigo quanto o orgulho do eleito. O sol poente banha as tendas vazias, o rio Jordão murmura segredos de sangue purificado, e no silêncio, awe-inspiring, a nação treme ante o Deus que escolhe 300 para abalar impérios, transformando o debulhador em juiz, o medo em fé inabalável, ecoando através das eras como profecia viva de redenção maior. Ato 2. A sombra do efode, o trono de espinhos. Mas o orvalho da paz evapora como névoa ao sol impiedoso. Gideão,
O debulhador tornado juiz expira em Ofra, sepultado na tumba paterna sob oliveiras que sussurram lamentos ancestrais. Seu corpo, outrora açoite do Senhor, agora pó silencioso. E Israel, ingratidão voraz, prostitui-se aos Baalins com fúria renovada, erigindo altares fumegantes onde o éfode de ouro reluz como ídolo profanado, sussurrando maldições sobre a casa do Salvador. Dali emerge Abimeleque, bastardo sombrio de Gideão, filho da serva Ciro-Fenícia. Olhos flamejantes de ambição incestuosa, corpo esguio como lâmina traiçoeira. Corre a Siquém, cidade de raízes cananeias, berço de perfídias antigas, e clama aos senhores da torre: quem é melhor para vós? Servir a 70 senhores, filhos de Jerubaal, ou a um só, eu, sangue do vosso sangue, irmão de leite e espada? Eles, seduzidos pelo ouro paterno e promessas de reinado eterno, ungem no rei sob a carvalho sagrada de Moré, onde pactos demoníacos selam destinos. Com machado de carrasco, Abimeleque massacra os 70 irmãos sobre uma só pedra em Ofra, rocha manchada de fratricídio que grita aos céus como Caim ante Abel. Sangue real encharca a terra, cabeças rolam em poças viscosas e o vento uiva profanando o túmulo de Gideão. Só Jotão, o mais moço, escapa como sombra ágil, escalando o monte Gerizim. Dali, voz trêmula mas profética, lança a maldição parábola. Carvalho vos convoca, espinheiros e cardos coroam o rei. Fogo sairá dos espinheiros e devorará os cedros do Líbano. O povo treme, mas Abimeleque reina em Tebes, pilhando cidades, queimando torres, seu cetro ferro e fogo. 3 anos de tirania. Pragas roem sua carne como juízo divino. Mentes se agitam em Siquém contra o monstro fratricida. Gaal, filho de Ebede, surge como vento rebelde, bradando nas portas: quem é Abimeleque? Filho de sua escrava. Entregai-me vós, e eu expelirei esse cão. Emboscadas noturnas, Zebul alerta o rei, e Abimeleque esmaga os revoltosos no vale de Salmão. Lenha humana ardendo em pilhas sufocantes, fumaça negra subindo como incenso de ira. Mas o Gerizim ecoa. Jotão vivo em exílio, maldição fermentando. Siquém rebela, Abimeleque cerca a torre, 1000 almas asfixiam em chamas vorazes, mulheres e príncipes carbonizados em urros finais. Avança a Tebes, escala a muralha, mas uma mulher ousada, do alto, esmaga sua cabeça com moenda superior, cérebro esmagado, crânio fendida como melão podre. Cai sobre mim! Geme ele ao moço da armadura. Para que não digam, mulher o matou! A lâmina perfura entranhas, e o bastardo tomba, espinhos da coroa paterna cravados na carne, corpo insepulto devorado por corvos no vale de Jezreel. Assim perece o fruto amaldiçoado, e Deus paga ao ímpio sua maldade. 40 meses de caos, terra estéril de reis falsos. Israel geme novamente, ciclo eterno de apostasia e clamor. O éfode de Ofra, agora cinzas no vento, testemunho de que tronos erguidos em sangue desabam em pó. O Jordão murmura maldições de Jotão, oliveiras de Siquém balançam como guilhotinas divinas, e no crepúsculo sangrento a nação aprende, tarde demais, que a glória de um homem é poeira, mas a justiça de Javé, fogo inextinguível que purga orgulho e rebelião, convocando juízes novos do debulho para erguer novamente o estandarte da obediência radical. O sol negro banha ruínas fumegantes, e o silêncio clama por Redentor maior, ecoando através das eras como advertência viva. Baalins caem, mas o braço do Senhor esmaga reis bastardos e nações ingratas. Fim do ato 2. Interlúdio para o clamor de Israel. Prelúdio ao próximo juiz. Ato 3. O debulho dos juízes menores e o rugido dos ídolos renovados. Das cinzas de Abimeleque,
Israel ergue os olhos turvos para o céu de bronze. 40 anos de esterilidade real findam, e Tola, filho de Puá, filho de Dodo, varão de Issachar, brota como raiz tenaz do solo de Samir na montanha. Olhos flamejantes, cajado de pastor virando cetro de ferro, julga o povo 23 invernos, reconstrói altares partidos, doma tribos errantes, faz o Jordão correr manso e as vinhas de Gileade florescem outra vez. Paz tênue, como orvalho efêmero, cobre a nação, mas o coração de Israel, serpente adormecida, já sonha com deuses falsos. Sucede-lhe Jair, o gileadita, cavaleiro de orgulho montanhês. 30 filhos, sobre jumentos possantes, 30 cidades, Avote Jair, senhoreiam o Jordão Oriental, estradas pavimentadas de ouro e medo. 22 anos de glória efêmera, tendas de reis nômades, haréns ecoando risos lascivos, o povo banqueteia em ídolos de prata, mas a semente da rebelião germina, Baalins de pedra piscam olhos de safira, Astarote de bronze seduz com quadris de ébano, e Israel prosterna-se novamente, queimar incenso a demônios, beijar bezerros mancos e postes lascivos no alto dos outeiros. Ei-los! Troveja Javé dos céus rasgados. Não vos livrei eu das garras de egípcios, amorreus, amonitas? Dos moabitas vorazes e midianitas ladrões? E vós, cães infiéis, tornais ao vômito dos ídolos. O Senhor vira o rosto, e a ira explode como vulcão. Filisteus do ocidente avançam com carros de ferro rangentes, lanças como florestas de bronze, perfurando colheitas. Amonitas do oriente, liderados por seus príncipes de crinas eriçadas, devastam Gileade com tochas e gládios curvos. 8 anos de agonia. Campos arados por cascos inimigos, virgens arrastadas para tendas de estupro, crianças empaladas em estacas sangrentas, o clamor de Israel subindo como fumaça de holocausto invertido. Livra-nos, ó Javé, dos opressores que nos esmagam como uvas no lagar. Deus, longânimo mas justiceiro, envia profetas de barbas flamejantes. Arrependei-vos, raça de víboras. Lançai fora os Baalins lascivos, quebrai as Astarotes nuas. E o povo, moído como trigo na eira, obedece enfim. Ídolos despedaçados em cacos sob os pés, postes Áxera roídos por machados, altares profanados viram esterco para os campos. O coração se volta, o clamor purgado acende, e Javé, misericordioso no fogo, agita o debulho da nação. Eu vos suscitarei um libertador das cinzas de Gileade. Eis Jefetá, o rejeitado, filho de Galaad, com uma prostituta de olhos selvagens. Exilado pelos bastardos legítimos, chefe de salteadores nas florestas de Tobi, corpo marcado por cicatrizes de batalhas, espírito forjado em ódio e fome. Mensageiros correm a Mispa. Vem, ó valente! Os amonitas lambem nosso sangue. Sê nosso capitão. Jefetá, leão enjaulado, impõe juramento. Se me fizerdes cabeça, por Deus eu os esmagarei. A assembleia jura sobre o éfode rasgado, e o Espírito do Senhor veste o guerreiro como manto de chamas, pés trovejando rumo ao Jordão Oriental. No acampamento amonita, reis pagãos riem com taças de vinho tinto. Gileade é nossa presa. Mas Jefetá brada do alto da colina. Por que vinde saquear a terra que Javé deu a Israel no êxodo de fogo? Egito tremeu, Seom e Og caíram. Retirai-vos, ou o braço do Senhor vos moerá como farinha. Embaixadores voam a Rabá, mas o rei amonita cospe insultos. Arconte, a terra é minha por 1000 anos. O espírito inflama Jefetá. Trombetas ecoam, espadas se desembainham, e o vale de Arnon vira matadouro. Mas no coração do herói, voto temerário ferve. Se me deres vitória, Senhor, o que primeiro sair das portas de minha casa em Mispa, eu queimarei em holocausto. Vitória ruge.
10.000 gileaditas como lobos famintos dilaceram amonitas. 32 cidades reconquistadas em carnificina. Rios correndo vermelhos. Reis inimigos enforcados em cipós sangrentos. Jefetá retorna em glória. Tambores e danças o aclamam. Mas das portas de casa, dançando com pandeiro, surge sua filha única, virgem de cabelos negros como a noite de Midian. Urro de agonia rasga o céu. Filha minha, tu me prostraste. Eu abri a boca perante Javé. Não posso voltar atrás. A donzela, pura como cordeira, soluça. Honra teu voto, Pai. Deixa-me chorar minha virgindade por 2 meses nas montanhas com minhas virgens. Subiu ao Gerizim com lamentos fúnebres. Retornou ao altar fumegante. Faca no peito. Chamas lambendo carne tenra. Sacrifício consumado sob o sol negro de Gileade. Israel estremece. Nenhum herdeiro de Jefetá. Linhagem cortada como junco seco. 6 anos julga o vingador. Mas a sombra do holocausto paira. Efraimitas invejosos cruzam o Jordão. Por que não nos chamaste à guerra, cão de Gileade? Batalhas irmãs no passo de Abel-Bet-Maaca. Dizei Shibolete, ordena Jefetá. Línguas efraimitas chiavam Sibolete. 42.000 afogados nas águas traiçoeiras. Corpos inchados boiando como oferendas macabras. Assim, o ciclo sangrento prossegue. Vitória amarga. Família imolada. Tribos dilaceradas. Israel geme nos escombros. Baalins sussurram promessas vãs. E o Senhor, paciente mas inexorável, prepara o próximo braço de ferro, pois a nação, fornicação eterna com ídolos, clama por jugo mais pesado ainda. Fim do ato 3. Interlúdio para a apostasia gileadita. Prelúdio aos filisteus e ao nazireu de aço.